الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca do princípio da adoração, porque encontramos em alguns irmãos algumas dúvidas a respeito da adoração. Alguns irmãos apegaram-se nos versículos ou nos hadices que falam de amor e decidiram dizer que a adoração tem a ver com amor. Deixaram algumas outras particularidades que têm a ver com a adoração. Como existe muita gente hoje que diz Deus é amor. Se Deus é amor, então Deus não irá castigar a ninguém. Envolvem-se a pecado a dizer que Deus é amor. Envolvem-se em tudo aquilo que tem a ver com haram, algo que Allah proibiu, dizendo que Deus é amor. Então o amor tornou-se o princípio deles. Apegaram-se ao princípio que Deus é amor. E a partir daí não viram mais outro lado na adoração para além do amor. Às vezes dizem, fale para as pessoas aquilo que tem a ver com amor, aquilo que tem a ver com perdão, aquilo que tem a ver com coisas boas, não fale de outras coisas. Mas também existem outros irmãos que vão naquilo que é esperança, a esperança de Allah subhanahu wa ta'ala perdoar. Por isso que disse que Allah é perdoador. Quando Allah é perdoador, esqueceram a parte do amor, esqueceram outro princípio, entraram no pecado dizendo que Deus é perdoador. Então fazem todo tipo de pecado. Allah vai me perdoar. Allah é perdoador. Quanto mais você fala do perdão, quanto mais fala da esperança que você vai entrar no Jannah. Você é ummati do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então Allah não vai te castigar. Allah ama tanto ummati do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tudo que você fez como ummati do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah irá te perdoar. Então ele não tem medo de pecado. Não existe pecado no dunya, né, que é praticável sem que ele tenha praticado, com a esperança que Allah irá me perdoar. Allah é perdoador. Existem os outros que são mais extremistas ainda. Esses são chamados khawarijs. Os khawarijs apegaram ao medo, ao terror, o medo de Allah. Os khawarijs são aqueles que não têm tempo para nada. O tempo que eles têm somente é para adorar Allah, não dormir, não fazer nada, não perder tempo se não for para adorar Allah. Tudo que tem a ver com pecado pequeno é extremamente perigoso para eles. Quando o pecado, seja ele menor, maior, aberto, fechado, tudo que é pecado, por exemplo, para eles é você sair do Islã. Você saiu da parte do Islã. E aí prontos, matam em nome disso. Os khawarij, certa vez alguém foi perguntar, nossa mãe, Ummi Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha, e disse para ela, oh mãe, por que as mulheres não devem pagar os salates por causa do seu período menstrual, tal como pagam o jejum no seu período menstrual? Se a mulher, quando está no seu período menstrual, no jejum, ela pode pagar o jejum depois da menstruação, por que no salate a mulher no seu período menstrual não para de fazer salate? Sim, mas depois de acabar o período, por que ela não paga os salates que ela perdeu no seu período menstrual? Ummi Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha olhou para ele e disse, parece que tu és um extremista, não é isso? A primeira pergunta dela foi essa, você é um extremista? Allah disse para a mulher no salate, quando tiver a fazer o salate, no período menstrual não faz salate, para. No jejum, Allah disse, no período menstrual, para, depois paga. Você está querendo fazer salate até na menstruação, até em todo lado. Parece que você está a ser extremista. Então, esses três tipos de pessoas desviam-se e desviam os outros. Desviam-se do verdadeiro Islã e desviam outros. Por causa do amor, desviam-se do Islã e desviam os outros. Por causa de esperança, desviam-se do verdadeiro Islã e desviam outro. Por causa do extremismo também, desviam-se e desviam aos outros. Então, qual é o princípio da adoração?
O princípio da adoração, meus queridos e amados irmãos, para todo aquele que é Ahli Sunnah, todo aquele que segue Sunnah, princípio da adoração são três. Não existe mais. Tudo que vier é na base desses três. Primeiro, tudo tem que estar em concordância um com o outro. Primeiro, sim, amor a Allah. Ter amor a Allah. Essa é a primeira coisa. Segunda coisa, ter esperança em Allah. Você ter esperança que Allah vai te perdoar, Allah vai aceitar as tuas ações. Terceira coisa, ter medo de Allah. Tudo isso tem a ver com serventia. Tal como nós, todos nós servos de Allah, como disse Rasulullah, a dunya sijnul mu'min. O mundo, o crente está aprisionado. Falamos do amor. O amor, vocês sabem que narrou um grande sábio, Hafiz ibn Hajar al-Hanbali, rahimahullah, no seu livro Jami'u al-Bayan, falou que Sayyidina Daud alayhi salam, fazia um grande dua. Dentre os duas que Sayyidina Daud alayhi salam fazia é decorar esse dua também: Allahumma, oh Allah, ij'alni min ahbabik, faz-me, inclua-me dentre os teus amados. Allahumma ij'alni min ahbabik, oh Allah, inclua-me dentre os teus amados. Fa innaka, certamente que tu, idha ahbabta al-abita, quando tu amas um servo, ghafarta dhunubahu walau kana azima, perdoas os seus pecados, mesmo os que sejam maiores. Wakabilta minhu walau kana yasira, e aceitas aquilo que ele faz, mesmo que seja pouco. Vou repetir o dua, dua de Daud alayhi salam. Allahumma, oh Allah, ij'alni min ahbabika, faça-me, inclua-me dentre os teus amados. Fa innaka, pois tu, Allah, idha ahbabta al-abida, quando amas o teu servo, ghafarta dhunubahu, perdoas os seus pecados, walau kana azima, mesmo que sejam maiores. Wakabilta minhu, e aceitas nele, walau kana yasira, mesmo que seja pouco o que ele fez. Esse é o dua de Sayyidina Daud. No mesmo livro de Imam Hafiz ibn Hajar al-Hanbali, Hadith al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ibn Adam, o filho de Adam, utlubuni, procurai por mim, fa innaka idha wajadtani, pois se tu me encontrares, wajadta kulla shay, encontraste tudo que necessitas para ti no mundo. Wa in futuk, caso tu não me encontrares, fataka kulla shay, perdeste tudo que você precisa. Fa anta saiba, fa ana ahabbu ilayka min kulli shay, saiba que eu devo ser mais amado por ti do que qualquer coisa. Dua completo está no dua de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez o seguinte dua, também decora esse dua, que nós também sejamos assim como no dua de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Allahumma, oh Allah, ij'al hubbuka ahabbul asya'i ilayya, faça com que o teu amor, o meu amor por ti, seja a coisa que mais eu amo em relação a todas as coisas. Não exista outra coisa que eu mais venha amar do que Allah. Allahumma ij'al hubbuka, oh Allah, faça o teu amor, eu ter amor a ti, ahabbul asya ilayya, seja a coisa que eu mais amo. Ok? Wa khawfuka ou wa khashyatika, e temer a ti, já viu? Amor e temeu. E temor a ti, akhwafu ashya' min indi, seja a coisa que eu mais tenho medo. Nunca ter medo mais de algo além de quem? Além de quem? Allah. Nunca amar mais algo além de quem? Allah. Por isso, no hadith que consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: La yajidu al-abid as-sarih al-iman, o servo jamais irá encontrar o verdadeiro iman, o correto. Sarih significa correto. Iman, quando é correto. La yajidu al-abid as-sarih al-iman, o servo não encontra verdadeira fé. Fé
pode ser certa, pode ser errada. O profeta está a dizer, a verdadeira fé, hatta yuhibbu lillah, até que quando ele ama, ama por Allah, wa yubghidhu lillah, quando ele odeia, odeia por Allah. Fa idha ahabba lillah, quando o servo ama, ama por Allah, wa idha abghadha, abghadha lillah, quando ele não odeia, odeia algo, é por Allah, faqad istahaqqa wilayatu min Allah. A partir daí, a relação com Allah torna-se digna perante Allah. Allah ter relação contigo torna-se haq, torna-se direito. Allah não chama wali, ninguém se torna wali de Allah antes de ele amar o que Allah ama, odiar o que Allah odeia. As pessoas que falam de amor falam o quê? Vão no amor por Allah e entram onde Allah faz o quê? Onde Allah odeia, pratica um haram. Por amor a quê? Por amor a quê? Por amor a Allah. Deus é amor. Não costuma ouvir isso? Deus é amor, Deus é amor, Deus é amor. Então você começa a ficar no amor. Não é assim. Tem duas coisas. O princípio da adoração, hadith, e a vida do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam é exemplo. Nós costumamos a confundir isso, não é? O amor e a adoração são duas coisas que nós podemos separar. Vocês sabem que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam vivia com judeus, vivia com cristãos, vivia com outros adoradores de outra religião. Verdade ou mentira? Em Medina viviam isso. Alguma vez ouviram que Rasulullah levou um judeu para a mesquita por amor? Alguma vez ouviram que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi numa sinagoga de um judeu? Alguma vez ouviram que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam entrou numa igreja por amor? Alguma vez ouviram que um cristão naquela entrou numa igreja? Rasulullah deixou. Assuntos que têm a ver com adoração, têm a ver com adoração. Assuntos que têm a ver com convívio, é de convívio. O Islam te diz, faça bem. A gato, animal, cristão, qualquer um, fazer bem. Fazer bem é convívio. Cumprimentar, bom dia, boa tarde, não significa que você tem que levar ele para adoração. Meu vizinho é cristão. Morreu alguém lá no vizinho. Eu sou muçulmano. Islam diz que eu tenho que ser bom com o vizinho. E estão a levar a pessoa para onde? Estão a levar a pessoa para onde? Aqueles lugares onde eles costumam levar. E lá vão fazer as suas missas. E você, muçulmano, diz, eu tenho que fazer a bondade com o meu vizinho. E você entra lá mesmo também. Amém, amém. Você está a ser bom vizinho? No Islã, você está a ser bom vizinho? Não, porque o assunto já tem a ver com o quê? Tem a ver com o quê? Já tem a ver com a adoração. É para você ficar onde? Você ficar afastado. Não confunde dizer que vizinho teve bebê agora, você comprar um presente e dar. Não é igual entrar na igreja dele, compactuar com o que ele faz, coisas que têm a ver. Adoração para ti deve ser somente como Allah te disse. Só. Mas ninguém pode dizer, não, você não pode já. Vocês podem ver Sheikha entrar na igreja, não podem achar que quando entra lá, né? É jaz, não. Já entra lá porque entrou por outras coisas, ou por força maior ou por alguma. Mesmo se me verem amanhã na igreja com o pastor ao lado, digam que é por força maior. Não é porque é Islã que está a dizer isso. Alguma coisa me obrigou a entrar lá e começar a rezar com os pastores ali. Não é porque eu sou autorizado a rezar isso. Eu só tenho que rezar tal como Allah me disse para rezar. Ok? Mas posso sim apanhar um cristão? Como está? Está tudo bem? É preciso de algum favor seu? Qual é o favor? Eu tenho alguém doente. Tá bom, vou levar para o hospital, não sei o quê. Vou pagar a consulta. Isso você está permitido a fazer e não misturar o quê? Não misturar adoração com convívio. Convívio, bem, adoração limitado. Tal como Allah nos disse. Segunda coisa, muito importante, que tem a ver com Rajá. Rajá significa esperança. Você ter esperança com Allah. Ok? Você ter medo de Allah. As duas coisas devem ficar junto de ti. Amor,
esperança. Quando você faz ibada, tens que ter amor a Allah, ter esperança que Allah vai aceitar e ter medo de fazer mal. Que se você fizer mal, Allah vai te fazer o quê? Vai te fazer o quê? Vai te castigar. Porque as pessoas hoje já viram que falamos que um salat que você faz no tempo da fitna compara, então você quando vem aqui já vem de qualquer maneira, porque vai lá eu, não é isso? Já não tem medo de Allah, por isso chega atrasado 15 horas, 14 horas, você não tem medo de Allah, dizer, eu estou a ir atrasado, Allah vai, não vai me castigar. Você chega à vontade, depois vai lá eu, não é isso? O que te alimenta, você diz o quê? O que te alimenta está, esse está onde? Onde é que ele se enquadra? Onde é que ele tomou? Tem medo? Tomou medo? Não. Deixou o medo. Tem amor? Não. Onde é que ele está? Na esperança que eu... Epa, eu estou bom. Allah não vai me castigar. Enquanto tem muitos aqui friques que andam aí de qualquer maneira. Eu entro na mesquita, vá lá eu. Se esse não fosse eu, quem seria? Então você vem atrasado. Então tem que pôr as quantas coisas juntas? Quantas coisas? Três. Amor, esperança e o quê? E o medo de Allah. Quando você tem essas coisas, que isso aqui, Allah pode me castigar, então você fica muito mais certo naquilo que é o comportamento de todo aquele que segue sunnah. Que Allah subhanahu wa ta'ala melhora a nossa forma de adoração e Allah nos mantenha no caminho certo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.